só essa peça, mano. Tá bom, né? Tem que fazer essa porra. Tá tudo, mano. O trator já chegou, ó. É o jeito. Gisele, pra janela, tá caindo, mulher. Pois é, Gisele, ela tá aqui. Basta aí, mulher, basta aqui. Pra cá. Aí, agora vai. Boca de dar pra tu encostar agora. Ei, Gisele, dá pra se encostar agora. Olha o buraco, filho da porra. Esse desvio bem aqui. E já achei isso aí. Nega! Que café é essa? Aí, aí. Vai comer goiaba já. Acho que já me pegou, já. Eu quero só, hein? 30 pintas. Bem fininha aí.